Fala pessoal, bem-vindos ao canal Magtech Serviço Automotivo, Osasco, São Paulo. E olha aí, ó, não para de chegar, hein? Não para de chegar esse Jeep Renegade aqui na oficina. O que que acontece, pessoal? Esse Jeep aqui já veio de uma outra oficina, tá? Ele levou esse carro aqui até uma oficina aí, de seguradora aí, Porto Seguro, alguma coisa assim. Fez o serviço. Só que na hora de retirada desse veículo aqui, estava apresentando o mesmo defeito. O cliente não gostou, deixou o carro lá e aí fez todo aquele processo, ouvidoria, mas isso aí não vem ao caso. Retirou o carro da oficina, ok. Esse carro está apresentando um barulho quando liga o motor, e é um barulho muito forte. E aí o que que a gente fez? A gente fez uma análise aqui da parte do barulho. Quando você retira a correia de acessório, esse barulho ele para, tá? E aí fiz alguns testes, já achei o defeito. Pessoal, o que que acontece? Não é coisa grave, tá? E o pessoal tá comendo bola nesses carros aí, por falta de conhecimento, falta de treinamento. E é uma coisa simples, porém, como todo carro, toda mecânica tem suas particularidades que tem que tomar cuidado no seu diagnóstico. Eu vou fazer o funcionamento desse motor aí para escutar o barulho, para vocês poderem escutar o barulho. Pessoal, vai funcionar o carro aí, ó. Ó o barulheira que faz, ó. Engata. Quando ele engata, ó. Desengata. Aí, quando ele engata, faz um barulhão. Engata. Aí, pessoal, tá vendo o barulho? É um barulho muito forte. Então, o que que acontece? A gente vai fazer a retirada da correia de acessório, vamos fazer uma verificação e vamos chegar numa conclusão, e eu vou passar o diagnóstico para vocês aí, com exatidão, hein? Pessoal, olha aí, ó, terminamos o serviço aqui da Renegade. Já trocamos as peças que estavam com problema, com aquele barulho lá quando engatava o carro ou ligava o ar-condicionado. Vou mostrar pra vocês aí, ó. Vai engatar o carro, quer ver? Ó, mesmo barulho, normal, tá? Tudo ok. Serviço concluído, tudo certinho. A peça que estava com defeito é essa daqui, ó. Tá? Essa peça aqui, ela vai ligada lá, é uma polia do alternador, é uma polia do alternador catracada, tá? Estava travada e ocasionando todo aquele defeito. E por precaução, trocamos essa correia auxiliar que ainda estava original, tá? Tava muito alaciada e ela deu uma comida nela aqui nos dentes aqui. Por motivo da polia estar travada, trocamos, resolvemos o problema sem transtorno. Beleza, pessoal? É isso aí, serviço concluído com sucesso. Magtech Serviço Automotivo. Forte abraço, fica com Deus.